Olá, eu sou a professora doutora Fernanda Alves Feitosa, coordenadora do curso de odontologia. O nosso curso é dividido em um período de 5 anos e nossa matriz conjuga conhecimentos científicos com a prática desde o primeiro semestre. Então aqui, o nosso aluno, desde o início, consegue entender a importância para a sua vida profissional de todas as disciplinas que ele aprende. Nós temos na nossa clínica a oportunidade de atendimento entre pares, no primeiro momento, e na sequência, o atendimento da comunidade. Enfim, nós preparamos os nossos alunos para que tenham a oportunidade que eles consigam imaginar. Nós conseguimos dar essa base e fazer com que, desde o início, ele possa se focar naquelas áreas que ele mais gosta. O cirurgião dentista, ele atua como um transformador. Ele é capaz de devolver sorrisos, de devolver saúde, de melhorar a vida da pessoa em sociedade, trazer novas frentes de trabalho e também vai ajudar naquela transformação, naquele up no visual e tantas outras frentes que os pacientes buscam quando chegam até a cadeira do dentista.